Aí, agora. Aí, ô Marcos! Agora sim! E aí, tudo bem? E aí, galera? Joia! Beleza, beleza, beleza. Só um instantinho, só um instantinho. João Paulo, beleza? Tudo jóia? Agora sim! Para todo mundo ver que eu tô lindo. Olha aí, não falei que o professor era bonito? Vamos lá! É. Hoje ele tá todo bonitão, ele botou até uma camisa de xadrez, um óculosinho para dar charme. Olá, pessoal, tudo bem? Boa noite. Olha, hoje a gente vai começar a nossa live, que ontem não foi possível por questões de ordem técnica, mas vamos agora fazer, na quarta-feira, o nosso bate-papo com o professor Rogério Grillo, que está aqui conosco, que em primeiro quero agradecer a ele, agradecer o carinho, a atenção, o acolhimento ao convite que foi feito por mim para participar desse encontro de live que a gente está tratando com diferentes profissionais do território nacional brasileiro. Então, esse projeto começou com a intenção de trabalhar com os meus alunos da disciplina de recreação de cidade, jogos cooperativos e estudo do lazer da Universidade Federal do Ceará. Mas é aberto ao público. Então, todos os visitantes serão acolhidos, né, professor Rogério, com muito carinho, com muito amor, para que a gente possa tratar desse tema super legal. O tema hoje estamos acessando o seu perfil também. Ah, ok, contatos estão assistindo. Beleza, valeu, Doug. Então, hoje o tema é jogo e educação. Jogo e educação, o lúdico à brasileira, certo? Então, aí, o professor Rogério vai dialogar com vocês sobre essa temática super interessante, essa relação do jogo com a educação. E aí ele vai, obviamente, tratar de uma série de conteúdos sobre esse tema. Mas antes de entrar no conteúdo, eu quero aqui apresentar o professor Rogério. Professor Rogério, eu tive a grata surpresa de conhecê-lo, onde a gente teve o privilégio de escrever juntos, assim, participando ele de com um artigo juntamente com seus colaboradores de um livro que eu produzi, e um artigo bastante interessante, que é já uma linha de investigação do professor Rogério. E, além disso, ele é doutor na área de educação física, na Unicamp, certo? Mestre em educação pela USF, também é pedagogo, pesquisador, professor, foi professor há muito tempo de educação física, tanto no ensino básico e experiência no ensino superior, também há 10 anos, ministrando disciplina no ensino superior. Hoje o professor Rogério ele trabalha na área de educação, tendo todo um foco, todo um direcionamento em cima, principalmente, do eixo do brincar, do jogo, brinquedo, brincadeira, cultura lúdica, tá? E agora está entrando no seu pós-doutorado uma discussão e uma reflexão sobre ludificação, que você vai achar estranho, mas muita gente chama de gamificação, tá? Então, assim, ludificação e gamificação, e aí são novas informações dentro desse período tecnológico, né? Dessa chamada cultura lúdica híbrida entre a tecnologia do jogo analógico, jogo digital e virtual. E aí vem uma série de reflexões sobre como está sendo tratada essa questão da ludificação dentro do processo de ensino-aprendizagem, enquanto processo pedagógico, processo educativo. Então, ele vai dialogar um pouco sobre isso. Então, na realidade, ele vai dividir esse encontro nosso em quatro partes. Quatro partes bem legal, onde ele faz todo um levantamento histórico sobre estudos desenvolvidos da época de 1920 até 1930. Ele vai dar uma breve passada nesse período histórico das produções existentes de periódicos, revistas, etc. E também vai dialogar com alguns autores tanto brasileiros, certo? Na Escola Nova, e aí vem discutindo um pouco isso de 1920 a 1930. Aí tem aí, nós temos aí temos Albert Moura, temos o Fernando de Azevedo, enfim, Anísio Teixeira, Clory, Pestalozzi, Luke, Rousseau, Frobel, Maria Montessori. Então, tem uma série de teóricos e cientistas que vêm contribuir nas nossas reflexões, principalmente quem estuda na área de cultura lúdica, jogo, brinquedo e brincadeira. A gente vai buscar. Beber nessas fontes desses grandes teóricos que vêm, obviamente, que são nossos ancestrais nessa área de reflexões e discussões sobre a teoria sobre o jogo, estudo epistemológico sobre o jogo, cultura lúdica, criança, infância e essa relação. É tanto que eu estou aqui com alguns materiais que eu trouxe durante o meu doutorado na Espanha, e esse foi comprado em Paris. É um livro certo, bem legal, que é La Infância e la Vanguardia, professores de Rousseau a Bauhaus. E aí fala sobre Crolli, Pestalozzi, os materiais produzidos por Frederico Froebel, que a gente nunca tem ele, só no Museu de Viena, no Museu de Londres.
E aqui tem uma discussão bem legal, ele está no espanhol e está também no francês. É um livro bem legal que vem discutindo sobre essa questão da aplicação à infância, à escola, do período de 1762 até 1919. Isso aqui eu consegui no sebo, é uma raridade. Eu sou apaixonado por esse livro, muito legal. E aí, para começar, eu estou apresentando esse livro. Foi um livro produzido pela uma equipe da Universidade de Santa Catarina, através da professora Leila Pets, que é coordenadora do Labrinca, e eu fui convidado para participar desse livro, A Criança e o Brincar nos Tempos dos Espaços da Escola. É um livro fantástico, que tem tudo a ver com o que o professor Rogério Grillo está abordando e discutindo e vai conversar e dialogar conosco. Aqui é a professora Luciana, Eliana e Leila Pets. Então, depois o professor Rogério pode até depois passar o contato da professora Leila Pets, solicitar um livro, que eu acho que ele também tem digital, certo? Virtual, em formato e-book. E aí tem uma participação minha aqui, onde eu trato de uma temática que também o professor Rogério vai abordar em uma das partes da sua apresentação, sobre a questão do brincar, a criança e o espaço, seja o espaço escolar formal, institucionalizado, ou brincar dentro da perspectiva dos espaços públicos e a relação. E como a gente fala muito em cidade educadora, cidades inteligentes, como essas cidades estão sendo construídas e como o brincar afeta no processo de ensino-aprendizagem e educação das nossas crianças. Como se apropriar desses espaços, que foi uma parte da minha tese doutoral na Universidade de Barcelona sobre psicologia, tá? Mapas afetivos e psicologia ambiental. Então, tem uma parte desse livro que eu vou fazer uma leitura breve para dar depois a passar a fala para o professor Rogério. O Sim. brincar não é apenas necessidade, é direito das crianças. A escola precisa organizar seus ambientes de acordo com as características das crianças e valorizar o brincar em seus espaços e tempos. O valor do lúdico para as crianças na escola dependerá muito de como elas serão encaradas neste contexto pelos adultos que a frequentam. As diferentes mediações educativas realizadas pelo educador, a organização dos espaços e tempos da escola e dos jogos, brincadeiras, brinquedos e materiais lúdicos que se encontram ao alcance das crianças durante o ato de brincar. São atitudes que podem fazer a diferença no brincar da escola e na ampliação do repertório lúdico das crianças. Então, eu começo com essa leitura de texto, aconselho esse livro, depois, quem quiser fazer contato comigo, eu vou falar com a Leila para ver a questão do e-book, se já está disponibilizado, mas é um excelente livro e outros que depois eu vou apresentar no final para vocês. Então, quero agradecer a todos que estão entrando, eu quero agradecer a todos os convidados que estão aí, as pessoas que estão participando dessa live. Muito obrigado a vocês pelo carinho, a atenção. Espero que vocês gostem desse bate-papo. Com certeza será um diálogo bem legal e eu fico honrado em receber o professor Rogério. Seja bem-vindo aí, seja bem-vindo à Fortaleza, Cidade da Luz. Acolhemos aqui, eu recebo com muito carinho, tá? Um coração cheio de amor, tá? Igual o coração de mar, quase todo mundo. Então, professor Rogério, por favor, a palavra é toda sua. Muito obrigado, professor Marcos. A gente já tem um tempo que a gente vem dialogando. Eu sou um defensor do jogo, pesquiso o jogo há tempos aí. E a minha conversa aqui hoje é até um pouco um tom crítico. Eu vou trazer elementos históricos e vou mostrar a questão positiva do jogo e também uma questão, o um lado negativo que se criou a respeito do jogo. A minha prima Gabi está falando da questão do Insta. Eu abri o Insta, viu? A privacidade lá, tá, meu perfil está público. Então as pessoas agora podem estar entrando no meu lá, está tranquilo. Bom. Eu agora sou homem público. Sou público e aqui todo mundo consegue entrar. Bom, primeira questão. Ontem até a gente começou a discutir a questão do jogo na educação, né? Se a gente pensar o jogo como termo na educação, lá os gregos, os pré-socráticos, Socrates já usavam o jogo em diferentes contextos ali, vamos pensar educativo. Só que a minha análise vai se voltar para a questão da escola pública e específico do Brasil. Quando a gente observa a inserção do jogo na escola, e aí os documentos históricos têm mostrado, eu tenho um artigo publicado a respeito desses periódicos, e também eu estou analisando, além das revistas de ensino de Alagoas, as de Minas Gerais, mostra que as décadas de 1920 e 30 foi um momento que teve várias reformas educacionais no país. E essas reformas foram promovidas por intelectuais que foram influenciados pela Escola Nova. E um dos objetos de estudo da Escola Nova é o jogo. O jogo é um instrumento pedagógico. Aí, por isso que eu
gosta de iniciar e pensar o jogo ali na escola a partir desse momento. Então, quando eu trago essa questão, por quê? Porque a escola nova vem para divertir da escola tradicional. E o que a escola tradicional traz consigo? A ideia de que o jogo é despende energia. Então, o jogo ele só era utilizado pela escola tradicional no momento catártico. Então, eles partem do princípio do Herbert Spencer, do Lazarus, que o jogo ele é uma catarse. E quando a escola nova vem, a escola nova observa e usa o jogo como instrumento pedagógico. Por isso que eu vou utilizar esse período. E aí, o que acontece, que eu gosto de trazer nessas revistas? Você vê os intelectuais, Anísio Teixeira, você vê Fernandes Azevedo, você vê Lourenço Filho, o Mário Castro-Santa, fazendo as reformas educacionais, todos com pés de quem? Froebel, da Montessori, do Dewey. O grande problema é que cada um deles, o jogo tinha uma concepção diferente. Então, é de que quando se vai inserir o jogo na escola nas décadas de 20 e 30, começou um discurso a respeito do jogo ser educativo, a respeito do lúdico, só que, contudo, não se tinha uma definição ao certo do que era esse jogo e o que era o lúdico, embora a intenção fosse boa. Então, uma das questões que eu gosto de trazer aqui é: o jogo era defendido como uma ação livre voltada para a formação integral da criança. Esse é um aspecto, uma vertente que eles criaram. Uma segunda é o jogo como meio de ensinar conteúdos. Então, a perspectiva utilitarista que a gente vê do jogo. E uma terceira é que o jogo era um recurso para treinar certas habilidades. E essa é uma vertente muito forte do De Croly. O senhor, quando estudou na Espanha, pode ter visto que as ideias do De Croly e da Eugénie Bouchamp eram muito fortes lá, sobretudo ali na década de 10, quando eles produziram um livro que usa pela primeira vez na história o termo jogo educativo. Então, quando a gente olha para a escola brasileira, os discursos educacionais começam a utilizar o jogo é nesse período, década de 20 e 30. E uma coisa muito legal é que o próprio material escolar reformulado centra-se na criança, começa a partir os currículos a falar do interesse das crianças, quais eram os interesses da criança. E aí o jogo, a brincadeira, passa como se o interesse da criança a ser utilizado aí. Bom, nesse primeiro momento, essa é a minha fala, né? Vou falar algumas coisas que eu peguei de dados históricos para vocês aí. Olha só que legal, isso aqui é de 1931, de um intelectual da Escola Nova, José Calderaro, em uma revista aqui no Brasil. Olha o que ele vai falar. O menino será iniciado na vida escolar por meio do brinquedo para que a transição do lar para a escola não seja brusca. Se a gente olha essa ideia, ela é do Clapahead. Clapahead definiu isso. Nessa mesma revista, você tem um discurso, por exemplo, da professora Helena Barros, que vai falar: é preciso, né, favorecer o jogo como uma forma de formação moral, da felicidade, da emoção das crianças. Ela teceu várias críticas aos exercícios ginásticos repetitivos e sistematizados. Isso aí é um texto dela na mesma revista de ensino. O grande problema quando a gente olha a Helena Barros é que, no discurso dela, ela defende essa questão do jogo. Jogo, do lúdico. Contudo, nos anuários lá, quando você olha no diário dela da prática, ela está fazendo o quê? Exercícios ginásticos repetitivos. Então, você observa que nasceu um discurso a respeito do jogo, mas a prática muitas vezes não convergia com o discurso que se defendia. Então, o grande problema é que dentro da própria escola nova havia uma divergência. Você pegar a teoria do Dewey era uma, Rossini era outra, De Croly outra, Kirchensteiner era outra, Montessori outra. Então, cada um deles tinha uma teorização a respeito do jogo e do lúdico que era diferente. E isso influenciou nos próprios escolas novistas. Se você pegar o Anísio Teixeira, ele é muito mais próximo lá da teoria do Dewey. Se você pegar o Fernando Azevedo, ele é mais próximo dos franceses. Na verdade, não era bem os franceses, também tinha um suíço e os belgas aí, que era o De Croly e o grupo dele. O que aconteceu num outro momento? A Mercedes Dantas, num discurso dela lá no Rio de Janeiro, na revista, ela vai falar: segundo Karl Popper, biologicamente falando, o jogo teria por fim preparar o pequenino, né, a criança, para a vida adulta. Clapahead adotou a teoria de jogo do Gross, aplicando-a à educação. O jogo é trabalho espontâneo, a primeira modalidade de trabalho infantil. Então você vê esses cursos, quer dizer, pipocando, né, esses termos, pipocando nas revistas ali nesse momento, só que você não tem um direcionamento.
Mas tem o que é importante, que o jogo vai entrar na educação aqui, nesse momento. E o termo jogo de educação lúdica brasileira, eu uso esse lúdica brasileira baseado naquele livro Intelectuais a Brasileira do Michele, uma ideia que ele faz intelectuais, estou mostrando como que o lúdico vai ser nem incutido na escola. Então, o que era o grande problema, ô Marcos, quando eu e os espectadores aí, o pessoal que está assistindo? Quando a gente observa as teorizações de jogo, nascem três ideias: que o jogo é livre, jogo infantil livre, em essa teorização; segundo, jogo como recurso didático; e o jogo como treinamento. O grande problema maior era que o jogo começou a ser também moeda de troca. Nessas revistas falaram: ó, o que é moeda de troca? Se você jogar agora, né? Vamos combinar que você joga agora, depois você tem que fazer os exercícios. Ou, se você faz os exercícios agora tudo direitinho, as tarefas de casa, as tarefas de sala, você vai poder jogar. Então começou com esse problema da moeda de troca. É, Hoje em dia. professor, só Oi. aproveitando, isso ainda é uma coisa que está muito presente na educação brasileira e na educação latino-americana. Assim, essa moeda de troca, que você usa essa terminologia, essa barganha, tá, do processo de ensino e valorizando a aprendizagem e o ensino, tá, acaba usando o lúdico, o brinquedo, o jogo e a brincadeira, ou o período da recreação ou da possibilidade do ato do jogo espontâneo como uma moeda de troca, de barganha, tá? Para que você possa, você desenvolve as suas atividades de aprendizagem e aí a gente te dá uma premiação. Então, fica ranqueando as crianças. Isso não mudou Sim. muito, não. Ainda está muito presente, infelizmente. E aí, qual era o grande problema que nós tínhamos na escola nova? É que não, os escolas novistas adotavam essas teorizações sem, muitas vezes, ler. Eles citavam o Karl Grosz sem, muitas vezes, ler o Karl Grosz. Citavam o Caparrete sem, muitas vezes, ler. Uma modificação muito legal que acontece é quando a Helena Antipoff vem para o Brasil. Quando Helena Antipoff foi para o Brasil, ali na década de 30, e ela foi aluna lá do Caparrete, do De Broglie, e vem trazer essa bagagem dela ali, escola novista, aí sim começa a fazer pesquisas, a questão do lúdico e tudo mais. Daí em diante. Antes disso, não. Você vê, por exemplo, Karl Grosz e Caparrete. Muitas vezes, o Caparrete, nos livros desses, está criticando a visão do Karl Grosz. Então é importante a gente ver que eles apropriavam do discurso, mas não tinha uma prática convergente com os. Bom, isso aqui, eu vou finalizar essa parte, né? Essa primeira parte nossa. A outra coisa, antes do próprio Piaget, daquele livro dele, que ele fala do juízo moral da criança, lembra no final da década de 20, aquele trabalho dele lá com as Excelente regras? livro, viu, pessoal? Aconselho ler. Juízo Moral da Criança, de Piaget. É um dos. Um dos, é. E aí, antes dele, Gabriel Compayré e o Pierre Bovet discutiam formação moral. Então, você pega essas revistas, eles estão falando do jogo para o desenvolvimento moral antes até mesmo do Piaget. É Então, olha que verdade. interessante. É interessante, mas o que é que o Piaget fez? Ele sistematizou a taxonomia do desenvolvimento da moralidade, coisa que Sim. eu não Não fizeram. Então, ele viu que a moralidade ela tem uma classificação, uma evolução, que é a anomia, a heteronomia, até chegar na autonomia infantil. Então, esse processo Sim. é discutido na questão epistemológica, né, estudos do Piaget, coisa que os outros tiveram mais a relação à questão ética e da moralidade, num aspecto mais filosófico. Sim, e aí eles pegam essas teorizações do Bovet, do Poincaré, e começam a, né, generalizar para vários contextos aí, mas sem a própria da obra mesmo, entendeu? E aí é interessante a gente observar. E um termo que eles usaram que me chamaram a atenção nesses documentos históricos é usar o jogo como uma forma de seduzir criança para os conteúdos. O jogo como forma de sedução. Então, assim, esses termos foram bem utilizados aí. Bom, essa primeira parte eu termino trazendo, né, eu até no meu texto, decreto número 5.884, São Paulo, né, 21 de 4, né, 21 de abril de 1933. O que que vai falar nesse Código de Educação do Estado de São Paulo? Zelar pelo crescimento físico da criança pelas atividades recreativas, tá no decreto. E depois fala: uma educação voltada ao interesse da criança é com aproveitamento intenso da tendência lúdica. Só que quando você observa junto desse documento os discursos, eles também não sabiam certo o que era lúdico. E as atividades recreativas, então, tinha uma tendência higienista e, em alguns momentos, eugênico também.
Sim. Bom, finalizo essa primeira parte. Por que que eu estou fazendo essa apanhada histórica? Porque quando a gente vai pesquisa e tudo mais, a gente tem que entender como que esse jogo não brotou no pátio da escola. Ele tem que ser construído até ele chegar na escola nossa, nos dias atuais. Aí vem a segunda parte, que o professor Marcos Teodorico acompanhou, que é o quê? O boom das pesquisas nos anos 80 e 90 com a temática jogo. Então, qual foi o lado bom dessas pesquisas? Construíram centros acadêmicos que estudavam jogo. Vamos pensar, é dar bom tempo na USP. Vai o professor, tem uma pergunta aqui para você, vou até ler logo. É, da professora Charlene. Professor, como você avalia a questão da produção do jogo com fins apenas conteudista? Estive lendo e observando isso em muitos jogos apresentados e faltava o ato de brincar mesmo com o jogo. É depois que você anota aí, quiser responder a professora Charlene, tá? Sim. É uma das minhas críticas, eu vou trazer essa discussão também. É, junto do lado ruim aqui também, acho que vou responder a pergunta dela. Então, o lado bom foi que começamos a preocupar com a infância. Lembra os cadernos da Unesco da década de 80 e 90? O Henri Rabusquet, André Michelet, Jean-Pierre Rossier começaram a defender o quê? O ato da criança construir brinquedo na escola, a importância do jogo, de trazer a autonomia da criança à tona. Então, houve uma preocupação ali nos anos 80 e 90 com a infância, e é com a cultura lúdica infantil. Começou a nascer também cultura lúdica, porque existia o termo cultura lúdica, foi discutido, mas nos anos 80 e 90 foi o boom ali, Bruguière, né? No Brasil, nós temos Kishimoto, você mesmo, professor, fazendo as pesquisas, o Negrini, lembra dessa turma toda? Então, sim, a professora Kizuki Kishimoto, ela compôs a minha banca de mestrado da Universidade de São Paulo e foi os contatos com o laboratório da Labrinca, né, com a brinquedoteca de pesquisa lá da Escola de Aplicação da USP. E aí tive o contato com o Lino de Macedo, Ronilda Ribeiro, Rita de Castro, Gerardo Santini. Então, eu acabei entrando na área da educação e não entrei na área do curso de educação física da Escola de Educação Física da USP. Eu optei pela Faculdade de Educação, porque tinha discussão sobre a questão do lúdico do jogo. E aí você vê esses autores fazendo uma coisa boa com o jogo. Então surgiu com João Batista Freire na Educação Física defendendo o jogo. Educação de corpo inteiro, apesar de ser um livro antiguíssimo, mas ele foi um dos legados que o professor João Batista deixou para nós. Eu acho um belíssimo livro e ainda está muito presente na nossa cultura intelectual. Sim, o Jogo Entre o Riso e o Choro, que é a tese de livro do OCCT. Um excelente livro. Esse livro, infelizmente, muita gente não conhece. Infelizmente, é um excelente livro. Sim. E nesse momento, o que, que acontece? Esse é o lado bom. O lado ruim foi que banalizou o lúdico. Houve uma banalização. Construir um ideário de que só de se dar o jogo na escola gera uma educação lúdica. Começou a surgir aqueles compêndios. Você lembra daqueles livros que tinha uma introdução falando da importância do jogo, mas não mostrava por que o jogo era importante. O resto do livro era, mostrava um jogo, uma amarelinha. Qual que é o objetivo da amarelinha? Qual é a importância da amarelinha? E o jogo lá. E muitos professores fizeram o quê? Começaram a comprar esses livros que eram compêndios de jogos com objetivos e usar e falar assim, estou usando e estou desenvolvendo a criança. É importante colocar também, aí abrir aí um parênteses, que nesse período de 80 e 90 teve também um grande boom com relação à questão dos jogos corporativos institucionalizados enquanto empresariais. Esse tipo de metodologias de jogos, né, para engajar a pessoa dentro do ambiente organizacional foi uma grande produção de jogos em organizações, na área de recursos humanos. Então, esse período de 80 a 90 também tem um outro aspecto importante. Esse período de 80 a 90, entrando na era 2000, você vê uma grande reflexão e discussão dentro do ensino superior da importância da formação de disciplinas e conteúdos, toda na questão da construção do currículo, na formação do pedagogo, do profissional da educação física, do psicólogo. Então, você vê psicologia do brinquedo dia da bom tempo, a área de ludodiagnóstico, psicanálise do brinquedo. Você vê aí uma evolução nesse período de 80 e 90 que foram realmente muito impactantes e bastante profundos. Esse é o lado positivo. O lado ruim foi que aí pessoas, não sei se é mal intencionado, se eu posso usar esse termo, começou a banalizar o lucro. Então, por exemplo, se o jogo pelo jogo já educa, então a educação física é o fato de estar rolando uma bola, então já estou desenvolvendo meus alunos. Então começou-se a ter também essas práticas.
E aí eu gosto do Silvino Santin quando ele vai trazer essa ideia, que é da educação física. Olha só, o lúdico pode estar se tornando uma moda. Apontar o desfaz como uma tábua de salvação em todas as esferas parece adquirir áreas de modismo. E aí ele vai falar, o lúdico não é um slogan, mas sim uma forma de refutação de toda opressão ocasionada pela própria sociedade. E aí é uma questão que a professora agora falou. Tem muita gente que constrói os jogos só com um único caráter de um conteúdo, mas despreza a questão do próprio jogo, do jogo jogado, da questão do lúdico. E isso eu vou falar na terceira parte, que é um dos grandes problemas que eu tive durante a minha tese, quando eu fiz um estudo piloto, e quando eu fui observar os professores, muitos professores construíam brinquedos, mas não brincavam com criança. Teve um do xadrez que foi utilizar a matemática no xadrez, estava mais preocupado em comportar tabuleiro do que jogar o xadrez. Agora, pensa, se você trabalha com xadrez com as crianças, faz matemática no xadrez e constrói o tabuleiro de xadrez, as crianças esperam jogar o xadrez. E o xadrez não era jogado. Então, isso eu vou falar na terceira parte, que é uma crítica que eu tenho aqui. 79, Jean Viale, lembra? Jean Viale vai falar. Ele vai denunciar a dicotomia jogo-educação, usando a escola, muitas vezes, de preterir o tempo lúdico, como se o jogo e a brincadeira fosse algo incompatível com a própria instituição. Esse foi o discurso dos franceses, dos anos 70, que, de certo modo, corroborou para as nossas pesquisas para o lado positivo e trouxe, né, para e passo, essa crítica, essa banalização do lúdico. Aí eu vou dar um exemplo aqui. Na verdade, é a terceira parte que eu vou responder para o professor agora. Teve um exemplo da pipa na aula de matemática, no meu mestrado. A professora de matemática foi lá e fez a pipa com os alunos. Fez a pipa. E no momento da pipa, ela guardou a pipa de todo mundo e ninguém soube a pipa. Porque o importante era só a construção da pipa para trabalhar as medidas. Em que medida isso? Porque as crianças estavam falando que, bom, nós estamos construindo a pipa, estamos elaborando conhecimento, medindo a pipa e tudo mais. O que se espera? Se solte a pipa, não é, professor? Então, esse é um problema. O segundo problema foi do pega-vareta. O professor falou assim, se sobrar um tempo na aula, nós vamos jogar. Aí, no tempo final da aula lá, deu pega-vareta. E falou, se eu jogar o pega-vareta, a criança está calculando, porque tem a contagem, né, das varetas, etc. Só que não teve nenhum tipo de intervenção, nenhum tipo de mediação. Num tipo de registro de jogo. Então, um jogo pelo jogo ali, que muitas vezes se perdeu. E foi num momento assim, no final da aula. Ou seja, a vareta no chão, começaram a pegar a vareta, já acabou a aula. Aproveitando essa tua fala do jogo pelo jogo, na palestra da professora Charline, ela abordou muito essa questão, abordando ciência e ludicidade. Do uso educativo do jogo. O valor experimental do jogo, o valor de estruturação, o valor relacional do jogo e o valor lúdico do próprio jogo. Então, essas características dentro do processo do uso do jogo dentro do processo educativo. Depois eu vou até sugerir para ela, já que ela está pesquisando, se ela puder pegar e ler minha tese, tá lá, mediação semiótica e jogo, que eu defendi na Unicamp em 2000, há 2 anos atrás, em 2018, que eu vou elencar. Essa ideia de que é um jogo pelo jogo, de que é um jogo problematizado ali, jogo construído. E eu defendo essa ideia do jogo, porque tem uma metodologia do jogo, tem uma pedagogia do jogo, e não só o jogo de qualquer jeito, sabe? O outro que me instigou, que isso é minha pesquisa do mestrado, foi do xadrez e matemática. Me incomodou muito quando eu chegava na escola junto com os professores, falava assim, o xadrez deixa mais inteligente. Os professores, quando estavam falando isso, muitos alunos nem estavam jogando xadrez, estavam jogando dama com tabuleiro de xadrez, numa situação que eu vi. Então, muitas vezes, o que acontece? Falta esse processo de mediação, falta um processo de planejamento. Então, criou-se discursos. E aí, o lado ruim das pesquisas do período de 80 e 90 foi que muitas práticas consolidadas falavam que o jogo era educativo. O jogo é educativo por si só. Mas o jogo não é educativo por si só. Se a gente for pensar, a pedagógica, a valorização do jogo está nas nossas intervenções. Estou pensando isso no contexto educacional. Então, são nas nossas intervenções, nas nossas mediações, que a gente vai explorar o potencial do jogo. E se a gente pensar por aí, a gente tem que fazer uma reflexão muito interessante. Se a gente considerar o jogo espontâneo, que ele não é educativo, o jogo espontâneo, o jogo livre, a gente perde aí uma possibilidade incrível
Tá? Que aí é dois conceitos do jogo: o brincar dentro do brincar espontâneo e o brincar dirigido. Tá? Aí são duas concepções, são dois eixos de reflexões. Então, no brincar espontâneo, a gente não consegue compreender e entender as manifestações da aprendizagem, das informações, da construção da inteligência, a resolução de problema através do jogo espontâneo. Se a gente desconsiderar isso, a gente perde essa possibilidade enorme, que é o jogo espontâneo e o jogo livre. Sim, mas aí, professor, quando a gente eu olho para o jogo espontâneo livre, eu não estou criticando, eu só estou Não, analisando não, só ele no eu passado. sei, eu sei. Não é nenhuma E crítica, o eu jogo estou espontâneo, levantando essa sim. questão, entendeu? O Cristiano Muniz defendeu uma tese dele, que foi aluno do Bruger, que ele vai analisar o jogo e a matemática numa brinquedoteca. Justamente o quê? Esse jogo espontâneo, criança, questão de resolução de problemas. Tem situação de aprendizagem aí. Só que o que aconteceu muito na década de 90 é o jogo por si só vai educar, desenvolver as potencialidades das crianças, etc. Então Tem que haver criou-se um surto mediação fora de jogo. mesmo, jogo espontâneo, mediação de um pai mais experiente ou mediação de um adulto do pai. Toda mediação vai ajudar nesse processo de construção de conhecimento. Sim, por isso que a gente, quando olha para o jogo, a gente tem que olhar não polarizando nem para um lado nem para o outro, mas olhar todas as possibilidades que ele tem. É buscar um equilíbrio, uma homeostase. Isso quem falou foi o Jaqen Rio. Jaqen Nem Rio. tanto ao céu, nem tanto ao mar. Se você busca o equilíbrio, você encontra aí a alma e o coração da importância do lúdico, do brincar na vida de todos nós. E por isso que eu defendi na minha tese essa ideia de não polarizar. Porque criou-se muita polarização. Muito jogo conteudista, fala que o jogo era otário, outros que o jogo é só para ganhar, outros que é só o jogo livre. E eu falo, opa, não é isso, não é polarizar. É achar um ponto de equilíbrio. É onde eu quero chegar aí. Bom, Beleza. Beleza. e outra coisa que você trouxe também, que eu trouxe, você falou do jogo como moeda de troca, que aí começou nesse período também aquela coisa, olha, você está de castigo, então não vai jogar hoje. Olha, você vai falar de reforço, não vai jogar hoje. Aí Então é o criou esses jogo punitivo, aí é o jogo com uma punição. Pense. também. Começou essa punição também, usar o jogo como instrumento punitivo e de vigilância. É o Bom, jogo demoníaco. e eu venho contra a banalização do lúdico, eu venho trazer. Ó, o lúdico seria um adjetivo para objetos ou discursos propagandísticos. Isto é, o lúdico fora do sujeito, mas se faz em relação ao sujeito mundo, sendo uma espécie de sentimento singular que se concretiza nessa relação. Então, muitas vezes, teve uma professora que chegou um dia para mim e falou assim: ah, eu fiz. Uma professora aí que não está na escola. Ah, eu fiz um curso lúdico para trabalhar com os professores. Eu fiquei olhando e falei assim: o que será esse curso lúdico? Como? E o feedback dos professores depois do curso foi negativo. Eu falei: peraí, isso é lúdico? Deveria ser lúdico para todos. Então, quem vai determinar o que é lúdico? Somos nós no nosso envolvimento com a situação. Então, quando eu não estou arrebatado pelo jogo, não estado lúdico, eu não estou jogando. Eu posso até estar ali. Então, já perdeu o lúdico para mim. Perdeu o lúdico, perdeu a situação de jogo. A gente tem que observar isso aí. Teve até um fato, fez um restaurante, né, uma elaboração culinária. O senhor é cozinheiro, né? E um rapaz virou para mim e falou assim: ah, esse prato aqui é lúdico. Eu falei assim: o que que significa isso? Prato lúdico. E aí veio o prato colorido, mas quando eu comi lá a refeição não foi lúdico, não me agradou. Não gostei da comida, por exemplo, não foi lúdico. Entendeu? Como esse que. Então, quer dizer, o termo analisou. Então, objeto lúdico, arquitetura lúdica. E aí tem uns professores que eu gosto, e olha, é antigo isso, hein? O Jean Cadeneuve, um livro que ele produziu junto com o Roger Calloway em 67, ele falava, chama espírito lúdico, ele falou: ó, o lúdico não está fora do sujeito. Depois tem uma professora que chama Krasimira Marinova, em 2014. Eu acho que essa pesquisa vai até ajudar a professora que você citou o nome na pergunta dela, porque ela é uma professora canadense e ela publicou um livro em 2014 que ela vai defender uma pedagogia de jogo na educação infantil. Ela vai falar de competência lúdica. Ela vai trabalhar com os conceitos e aí ela vai trazer que o lúdico também não está fora da criança, não pode chegar para qualquer objeto, etc. Aí a Ah, adesiva deixa também. eu aproveitar aqui, anota aí, anota aí. É como o jogo no contexto da escola pode ser usado para mediação de conflitos, resolução de problema e mediação de conflitos. Isso é muito tratado nas escolas espanholas, francesas e italianas. E trabalha desde nos primeiros anos
tá? É, nos primeiros anos de vida, tá, da criança. Então, a resolução de problema, resolução de conflito, tomada de decisões, são coisas que é tratada muito na educação infantil europeia, coisa que, lamentavelmente, aqui no território nacional é meio complicado, é meio difícil. Mas é bom depois, se quiser falar sobre isso, lá na frente. Tá, é. E aí, outro professor que o senhor também conhece, Mihály Spartozo, Dionísio Riborms, que também ele vai falar dessa questão do Lourdes, que não está fora do sujeito. E uma professora que eu gosto muito, que eu tenho contato, é a Idê Silva. Recentemente, ela defendeu uma tese na Sorbonne, e ela deu 800 páginas para criticar o uso do jogo e do lúdico banalizado na literatura, em outros contextos. Ela vai trazer os autores. É, esse texto, depois eu vou mandar para o senhor compartilhar no Célula, com todo mundo. E Maravilha. essa tese é muito legal. Quem precisa Legal. jogo tem que ler essa tese dela. Eu É envio, muito legal. professor, que eu compartilho lá no site do programa Célula. Sim, é a Idê Silva Ochoa, na Sorbonne. Esse texto dela é bem legal. Vai pegar o Eugênio Fink, vai pegar a escola alemã, a escola francesa. Ela vai pegar a escola de Belgrado, do Ivan Ivic, do Mariano Markovic, Markova. Vai pegar o Brian Subutnick. Então, vai trazer autores assim, que são autores de vanguarda para o estudo do jogo. E que influenciou muito as nossas pesquisas nos anos 80 e 90. E que, inclusive, na minha tese, eu vou fazer um capítulo só sobre o lúdico. Vou dedicar 20 páginas só sobre o lúdico, trazendo esses autores. Maravilha. Bom, eu fecho essa segunda parte. Agora vem uma terceira parte, que é da banalização do lúdico do jogo nos discursos e práticas educacionais às práticas pedagógicas relevantes. Daqui eu vou mostrar a importância dos grupos que foram surgindo, inclusive o Sopula é um que eu vou exaltar, e depois os contras que surgiram junto com essas pesquisas. Então, a primeira coisa que a gente tem que ter, que é a pesquisa. A universidade, né, ou o conhecimento vai para a sociedade via ali identidade, a gente produz muito conhecimento. Quando a gente fala do jogo da brincadeira, tem o seu grupo Célula, aí, né, Universidade do Ceará, tem na Federal da Bahia do Cipriano Luquezzi, que tem estudado de cidade, nós temos Escolar na Unicamp, que é o que eu faço parte lá, Elaine Prodó, João Gabriel, Wilson, a gente vem revisando, tem uma linha nossa que é só sobre jogos, brincadeira, lúdico, escolas que fogem tempo integral, lembra? As ETs. Quando começou o programa Novo Mais Educação, a gente estava analisando o que as crianças faziam lá no Mais Educação, se elas jogavam ou não. Jogo na educação física, jogo na escola em geral, recreio, etc. Na FCA, o grupo do Alcides Scalia vem trabalhando muito com a questão do jogo, mas no âmbito do esporte, mas eles são teóricos do jogo. Na UNB, com o Antônio Villar, Simão de Miranda também está lá trabalhando com ele. Na UFLA, com o Cláudio Carneiro, que tem trabalhado também com o Gerson Retondar, da Federal do Rio. A Tânia Ramos Fortuna, que é sua amiga, né, lá do Rio Grande do Sul, e a Regina Grando, da Federal de Santa Catarina. E a Leila Petras também tem trabalhado lá com um jogo, brinquedo, né? E na USP, né, a professora Maria Malta Campos, acho que não está presente hoje, mas ela era desse grupo. Maria Malta Campos era do grupo Gisele Weisskopf, Adriano Friedman, da Bom Tempo, Peixoto, né, desse grupo aí. É a Gisela Isso. Schopp, Vera Barro, que é o pessoal da Associação Brasileira de Artes de Picolho, e tem um grupo de estudo interessantíssimo, trazendo a discussão sobre os chamados jogos ancestrais e jogos autóctonos. Né? Hoje a discussão em cima de jogos populares, jogos tradicionais, dentro do âmbito da educação física, sociologia, antropologia do jogo, história do jogo, que aí tem um grupo da professora Elisiara, lá também de Santa Catarina, tá? É onde eu estou querendo me lembrar do grupo dela, que aí tem uns jogos autóctonos, tá? Jogos ancestrais. E aí vem discutir esse jogo e a influência da cultura lúdica brasileira com a influência dos jogos autóctonos, de cultura africana, cultura indígena. E aí tem um monte de grupo discutindo sobre essa questão hoje no Brasil. Tem até uma rede de reflexão, de grupo de estudo na área de jogos autóctonos e jogos ancestrais na América Latina e no mundo. É até interessante o senhor falar isso, porque é um dos temas que Kishimoto estava defendendo no início da década de 90. O nosso jogo, o jogo brasileiro aí, era advindo do português, do indígena e do africano. Lembra É, dos jogos e tradicionais você brasileiros? falou, e eu fui aluno da professora e trabalhei com ela muito tempo na USP, e hoje eu vim descobrir, quando a gente lê Tizuco Mochida Kishimoto, Florestan Fernandes, Câmara Cascudo e outros mais falando sobre jogos,
populares de jogos tradicionais, eu vim descobrir esses conceitos novos de jogos autóctonos, que eram jogos ancestrais, que não é, aí é uma questão epistemológica. E aí, quando eu tive um encontro agora nos Jogos Indígenas do Brasil, lá em Tocantins, nós ficamos com 150 profissionais do planeta discutindo sobre jogos autóctonos, ancestrais e tradicionais. Cara, eu aprendi em 15 dias o que eu não aprendi em trilhões de anos. Aí eu tive professores de comunidades indígenas lá dos Estados Unidos, da França, da Geórgia, da Guatemala, enfim, era professores de todo o planeta discutindo sobre jogos. Impressionante a desconstrução de alguns conceitos meus e reconstruindo novas possibilidades de olhar para a questão do jogo autóctonos e os jogos tradicionais, tendo uma certa separação. Bem legal, foi bem legal, adorei. Eu tô mais, quando eu vou trabalhar cultura lúdica, eu pego muita questão dos jogos tradicionais, para discutir cultura lúdica, e isso também tá na minha pesquisa, inclusive é um texto que eu tô te devendo para te mandar sobre cultura lúdica, né, que eu vou discutir justamente como que nasce esse termo. Então eu vou pegar uma questão histórica, onde que nasce o termo cultura lúdica, quem que vai contribuir, e aí remonta um casal de pesquisadores, a Iona Ope e Peter Ope, lembra? Na década de 50. Quando produz aquele livro, começa a usar o termo cultura lúdica, e dali em diante vai usar esse termo aí, que aí entra os jogos tradicionais aí, pô. E qual foi o contra? Bom, quando analisou o lúdico, nós temos práticas relevantes, mas o que aconteceu também, professor? E eu acho que é bem complicado. Tem muitos pesquisadores hoje que vão pesquisar o jogo somente para obter título. Então, uma coisa é você fazer a pesquisa, da continuidade, igual o senhor fez, eu tenho feito, e muitos outros que pesquisam jogo no mestrado, doutorado, em sessão científica, e continuam aí a pesquisar. Se não pesquisa diretamente o jogo, mas pelo menos discute o jogo em algum contexto. E eu vejo muitas pessoas abandonando. Defendeu, vira a página e vai fazer outro tipo de pesquisa. Então isso me incomoda um pouco, porque essa pesquisa fica jogada lá e aí acaba que não tem continuidade. E a pesquisa, na verdade, ela não é um fim, ela é um começo. Toda pesquisa ali, para mim, é um começo, para a gente mesmo se for para ressignificar, reconstruir o que a gente tem para dizer. Igual o senhor mesmo falou, o senhor foi num evento lá e reconstruiu os seus conhecimentos participando desses grupos aí, lá nos jogos indígenas aí. Bom, vou dar um exemplo agora, mas sem citar nome nem nada. São estudos que eu estou analisando, por exemplo, com um jogo de xadrez. Tem muita gente fazendo pesquisa com jogo de xadrez, até com jogos tradicionais, e pesquisas que não têm um impacto, assim, que não tem continuidade. São pesquisas em que o jogo, ele muitas vezes não tem uma relevância, uma discussão mais relevante para a prática pedagógica, mas se defende ele. Teve uma pesquisa de xadrez que o pesquisador defendeu teoricamente. O tempo todo que xadrez era importante trazer outras pesquisas. No momento que ele vai trazer os dados dele, ele vai fazer uma entrevista com um aluno lá de 8, 9, 10 anos, perguntando se xadrez ia ser importante para o aluno. É claro que a criança vai falar, deve ser. Uma criança de 8 anos, você perguntar se xadrez é importante para ela, ela fala assim, se é divertido, então é importante. Então, quer dizer, qual que é o impacto que as pesquisas estão trazendo para o jogo? E eu estou analisando isso. Então, pelo menos desde a década de 90 até agora, em 30 anos, eu estou fazendo um estado da arte aí, estou pegando muita coisa legal, mas também muita coisa assim que você olha e fala assim, meu Deus, né? Como é que a gente lida com isso? E isso, de certo modo... Uma coisa de perguntar, o brincar, para um monte de professores, né, pedagogos e professores, brincar é importante? Aí todo mundo, lógico que brincar é importante. Aí é outro... Agora... Você aplica o brincar no contexto, no chão da escola e dialoga com isso, faz reflexões, é provocativa, é crítica. Aí, professor, é outra história. E aí é um problema grande, porque a maioria dessas pesquisas não foram feitas por professores ali que sentem um cheiro da merenda. Porque você pesquisar a escola, você tem que sentir um cheiro da merenda. Você tem classe, você tem que trabalhar lá na escola, você tem que fazer uma pesquisa lá, etnográfica ali na escola. E aí o que acontece muitas vezes que a pessoa não está na escola e está fazendo essa pesquisa e trazendo indícios, dados, e não é tão... É muito comum, professor. A gente vê uma série de resultados de investigações e estudos, não só no Brasil, mas em outros países, que pessoas trabalham, falam sobre infância, falam sobre jogo, mas nunca tiveram oportunidade de experienciar, de se apropriar do chão da escola, o cotidiano da escola, o dia a dia da escola. Eu acho isso um pouco estranho, mas... Enfim, mas vamos lá. Sim,
Tocou no assunto, vou falar um nome então, porque ela é muito não, popular, né? Nicole Granadá. Nicole Granadá do Canadá faz muito isso. Bom, outro ponto que eu gosto de trazer nessa terceira parte, a ludificação na escola. Então, do jogo jogado, a desconstrução do lúdico. E é um pouco que a professora falou. O que eu acho desses jogos que são muito conteudistas? Eu vejo que há espaço para ter um jogo, por exemplo, um jogo matemático, um jogo em língua portuguesa, você criar um jogo para isso. Mas também tem esse jogo espontâneo, a gente também tem qual é o tipo de intervenção que eu vou fazer nesse jogo didático, né, que é esses jogos quando você cria para um determinado componente curricular, entendeu? O próprio processo de gamificação, como vai ser feito aí. Então, quer dizer, tem que ter para mim um planejamento. Então, quando eu olho esse jogo jogado, a minha preocupação é essa. Porque se não tem envolvimento, não vai ter aprendizagem, não vai ter desenvolvimento. E o lúdico é justamente esse envolvimento, esse espaço de expressividade. Então, quando as crianças estão jogando, não estão num estado lúdico, isso eu falei pro Charlot, porque ele vai falar de relação com saber. Se elas não estão num estado lúdico, elas não estão tendo uma relação com saber com aquele objeto. Eu posso falar uma coisa rápida aí de um conceito, até eu abri aqui, você falou sobre isso, eu tinha falado anteriormente. O brincar tem duas, o jogo duas perspectivas, ou o lúdico duas perspectivas. Tem a perspectiva de diagnosticar e a perspectiva de propor desafios, ou propor diferentes desafios. Quando a gente vai para o lado de propor desafios, a gente tem os jogos mais dirigidos, que eles têm uma proposta mais educativa, mais pedagógica do processo de ensino-aprendizagem, que estimula desenvolvimento. E também estimular a aprendizagem. Aprendizagem específica de qualquer conhecimento que você citou, geografia, matemática, literatura, estética, arte, as mais diferentes manifestações de linguagem, e o desenvolvimento, seja ele cognitivo, seja ele afetivo, social, moral. E aí um diagnóstico que está muito ligado à questão do jogo espontâneo, que serve para diagnosticar o quê? Estágio de desenvolvimento, ideias, valores e interesses da criança em situação de jogo, comportamento das crianças em uma situação de jogo, situação de conflito, de dor, sofrimento, angústia, conflitos e problemas que podem ser resolvidos. E aí a gente pode analisar, diagnosticar através de observações participantes e não participantes. A partir disso, do jogo espontâneo, você quer o quê? Observações, registro e análise. Partindo dessa conexão, você elabora o quê? Um arquivo de jogos, um banco de informações que pode ser utilizado no dia a dia da escola. Enfim, os dois mundos são possíveis. Sim, eu defendo que é necessário não polarizar nenhum nem outro, mas Exato, trabalhar com equilíbrio. Então, quando eu penso na escola, e esse jogo que você traz é uma avaliação a priorística, que você vai diagnosticar e tudo mais, tem um livro professor, a gente começa a falar só lembrando, já são 20h19, viu? Ah, tá. Vou puxar para o final aqui. É porque o papo é tão bom, cara, que uma hora não dá, não. Tem o Quando Brincar Dizer, lembra da Santa Rosa? Quando Sim, Santa Brincar é. Rosa. Beleza. E aí, eu finalizo. É possível uma pedagogia para o jogo? Sim, é possível pensar o jogo como conteúdo, em que a gente vai ter uma metodologia para explorar esse jogo. Por exemplo, eu vou trabalhar com percepção dentro da educação física, pensando que é um conteúdo, e eu vou ter uma metodologia específica. Então, eu defendo uma didática para o jogo, uma pedagogia do jogo para o jogo na escola. Porque quando a gente olha para a educação física, tem pedagogia da dança, pedagogia do esporte, pedagogia das lutas, mas peraí, a pedagogia do jogo? Pedagogia lúdica não existe, não? Então, e aí vem a ideia do jogo ser também metodologia, que é você usar o jogo como método, que é muito do jogo utilitário, que a professora falou, e avaliação, que você falou, tanto a priorística, quanto a forma de diagnóstico, como também uma forma de avaliação é a posteriori. E aí eu dou o exemplo da minha pesquisa, jogar com competência. É quando os alunos estavam jogando determinados jogos, era o momento deles jogarem um jogo pelo jogo sem intervenção. Então teve uma situação do pega-bandeira, como que eles estavam jogando, eles mesmos se organizando para jogar pega-bandeira, e eu estava analisando quais competências emergiam ali, quais conhecimentos eles construíram ali. Então também tem tanto como um diagnóstico, quanto também um movimento a posteriori, ou como uma forma de avaliação. Exato. Professor, a quarta parte. Não vai dar tempo de falar que tem esses últimos 10 minutos, É o né? teu pós-doutorado, então é bom deixar para outra palestra. Vamos deixar então para uma próxima. A gente já convida todo mundo, que é da próxima, porque eu vou falar da só uma palhinha só. Ditadura da ludificação. Aqui, ludificação, não estou entendendo como gamificação. Eu estou mostrando ludificação como uma prática de certos grupos, incluindo as empresas, jogos empresariais,
as mídias, redes sociais, aí na internet, a própria escola, os espaços públicos, como um processo de querer ludificar. Então, a empresa, muitas vezes a gente tem ações nas empresas e eles falam assim, ação lúdica, jogo empresarial. Porque, na verdade, os jogos empresariais na empresa hoje, nas empresas privadas, elas estão muito mais preocupadas, por exemplo, com ver qual funcionário precisa mais, qual funcionário é criativo, ou seja, os jogos estão muito mais utilizados para criar perfis. Então, eu queria aproveitar isso aí, que tem um trabalho sendo feito aqui no Sistemas e Mídias Digitais, o professor Claudinei, que vai estar até em São Paulo, no encontro do simpósio da Associação Brasileira da Inquiroteca, é Gameception. Gameception, ferramenta de ludificação no processo de design de jogos, desenvolvedores de jogos, jogabilidade, rejogabilidade, mecânicas e elementos. São novos conceitos que estão flutuando, vivendo entre nós, onde algumas áreas do conhecimento estão trabalhando com esses novos conceitos. Eu acho que esse tema aí, eu não sei se você conhece esse, obviamente, mas a gente pode discutir, abrir um momento, uma outra roda de conversa, onde aborda a ditadura da ludificação e você tem um momento só sobre isso e marca um outro dia, sem problema. Porque eu não sou contra a gamificação, nem esse não, processo. Ninguém é contra a nada. A nossa briga é com eles falarem que isso é lúdico. Aí eles convidam a gente para um jogo, por exemplo, para a gente ir, e a gente não se envolve no jogo, não é jogo para nós. E, na verdade, eles estão analisando nosso comportamento, equipe, os nossos perfis, nós somos proativos. Então, a preocupação é essa, certo? Bom, finaliza aqui para deixar essa ditadura. O conceito mesmo de gamificar é criar dinâmicas, situações de interações de jogos, certo? Com recurso de games ou jogos. Que tenta o quê? Engajar pessoas e perceber, avaliar, diagnosticar, dar resultados, etc, etc, e atingir determinados objetivos. Mas o meu problema não é esse. O meu problema muito maior é qual discurso está por trás disso nas empresas. Lógico, qual então, é o discurso que está por trás disso, sim. Por exemplo, então, esses dias eu fui jogar, estava na internet, joguei lá um jogo de signo, do horóscopo lá de signo, etc. Eu joguei. Fiquei 20 minutos do meu tempo. Gerei lucro com uma empresa que criou aquele jogo e, ao mesmo tempo, meus dados foram com Big Data. No outro dia que eu fiz na internet, apareceu um monte de pop-up para fazer mapa astral, para procurar o meu cliente, para ler a minha mão. Quer dizer... Tem esse lado obscuro, o lado negro da força. Tá? Então, essa é a minha crítica. A minha pesquisa vai nesse lado. O lado bom, a gente já sabe que é bom. A gamificação é profícua? É, legal, mas eu vou nessa parte oculta da notificação. Professor, isso aí, não nem fale mais. Vai ser o próximo, já vamos abrir um tema para o próximo diálogo, só sobre isso. Perfeito. Então, vamos agora, eu queria que você fechasse o teu trabalho, o teu diálogo, né, as tuas reflexões, para agradecer aí o público, para eu depois fazer o fechamento final. Tá? Eu queria agradecer a todos, né, que participaram aí, o apoio de todo mundo, né, o apoio aqui da minha esposa, né, a Elô, que me ajudou muito Elô, aqui. Elô, um beijo pra você, Elô, tu é top! Um abraço lá pro Sebo Livraria Econômica de Sorocaba, que manda livro pra mim e vem financiando as minhas pesquisas com jogo. Olha pra você ver, um Sebo, ele tá disponível aí na estante virtual, Sebo Livraria Econômica, e também tá atendendo, assim, tá, pode fazer compra lá que eles estão mandando os livros. Inclusive, mandou um livro teu pra mim, ó. Isso aí é meu! Mandaram pra mim, ó. Que legal. Olha, professor, muito legal, muito obrigado. Eu acho que foi um papo muito... Eu acho que as pessoas que participaram desde o início viram a importância dessa reflexão, dessa discussão, dessa tua construção, da tua fala, desde os aspectos das revistas e periódicos, desde a Escola Nova, até chegar nessa banalização, desse contraponto, né, com relação ao jogo dentro da escola, como isso está sendo pensado, refletido na atualidade, tá? O lado obscuro da força, né, o lado negativo, onde o jogo é pensado. A gente, lógico que a gente sabe da importância, dos aspectos positivos, dos benefícios que o jogo traz para a vida da humanidade, com certeza. Isso não é de hoje, isso é dos nossos ancestrais e antepassados. Mas é importante falar sobre isso. É importante a gente apresentar essas reflexões, ter um pensamento crítico, principalmente nós que somos professores, somos educadores, somos pais, estamos dentro da escola, estamos dentro do ensino superior.
dialogar com futuros professores que vão tratar direto essas questões dentro das suas instituições, sejam públicas ou particulares. Então, é um tema bom de ser conversado, ser dialogado e que tenha sempre essas discussões, tá, dentro dos ambientes, tá, acadêmicos e fora da academia. Eu acho que esse momento da live dá a oportunidade da gente trazer temáticas do mundo da academia, da ciência, das reflexões de pesquisas, estudos, resultados, posicionamento de teórico, e a gente compartilha, democratiza esse conhecimento para todo mundo. Que aí nós temos aí alunos, colegas, professores e pessoas que não são professores no trabalho na educação, mas estão vendo a importância da discussão que a ciência tem por trás do lúdico, por trás do jogo. Então, queria agradecer a você pelo carinho de sempre, pela atenção que você tem sempre comigo. Muito obrigado. Você é uma estrela que a gente encontrou aí nesse universo lindo, que agora está fazendo parte de nossas vidas. Muito obrigado por tudo. Essa live, pessoal, vai ser gravada, vai ser salva. Depois o professor vai encerrar aí, vai salvar, botar no story dele. Depois a gente vai baixar, vai estar disponível no canal YouTube do Instituto Nexo. Tá? Vocês é só depois entrar no arroba Instituto Nexo, vai estar lá. E também vai ser compartilhado com o professor, para ele divulgar. Então, queria agradecer a cada um de vocês, a cada um de vocês que ficaram com a gente durante uma hora aqui conosco, conversando conosco, dialogando conosco, se manifestando, fazendo perguntas. É muito bom, a gente fica feliz. Eu acho que eu e o professor Rogério, é tão bom a gente falar sobre isso, coisa que a gente ama, coisa que a gente estuda a vida inteira e vamos continuar estudando. Então é muito gratificante a gente dividir com vocês, compartilhar com vocês tudo aquilo que a gente acredita, tudo aquilo que a gente vê ao longo das nossas vidas, né? Fazendo mestrado, doutorado, pós-graduação, pós-doutorado, e compartilhar com vocês, que é isso que a universidade, o ensino superior faz no território nacional brasileiro. Pesquisas sérias, pesquisas consolidadas, estudo sério, para que a gente possa devolver à comunidade o que nós fazemos dentro dos muros das instituições superiores brasileiras. A gente faz muita ciência, muito estudo, muita pesquisa, tá? E aí essa ideia de compartilhar tudo isso que nós fazemos dentro das instituições brasileiras no que diz respeito ao ensino superior. Muito obrigado a todos vocês. Professor, muito obrigado. Fala também com o seu editor aí para compartilhar livro para mim, que eu quero um livro também lá para o laboratório. Entre no nosso site, pessoal, ó, entre aí. Está acabando 10 segundos só, professor. No www.celo.ufc.br ou no Brincamove, www.brincamove.ufc.br. Entre em contato conosco. Beijão, boa noite.